Ora pessoal, sejam bem-vindos a este pequeno programa de hoje, aqui para as plataformas da Just a Matter of Opinion. Meu nome é Nelson Almeida, eu hoje vou estar aqui com vocês neste bocadinho rápido, que é para poder-vos dar as boas novas daquilo que está para acontecer e o que estamos a começar a fazer aqui na plataforma da Just a Matter of Opinion nas redes sociais. Vou estar a falar em português e depois falar em inglês. So, for our friends abroad, I'll speak a little bit in English afterwards. I'll start in Portuguese first. E então, ora, para hoje, quero-vos dar então a conhecer aquilo que nós estamos a fazer, aquilo que temos vindo a pensar. Nós, como temos vindo a falar já há algum tempo, temos vindo a preparar alguns programas para vocês, algumas coisas novas, que aos poucos vamos agora começar a lançar, principalmente no que toca aos novos programas. Posso desde já dizer que é com grande alegria que temos pessoas novas dentro da plataforma, que é algo sempre muito bom e importante, porque ajuda também com que a plataforma cresça e vai trazer outra variedade no que toca à programação. E desde já então agradecer principalmente ao Diogo, ao Wojtek, ao André e também a um regresso que já estava pré-definido há algum tempo, mas que ainda não tinha acontecido, que é o regresso do Carlos Melo, que vai voltar a fazer o seu programa com a gente e cujo até já estamos a gravar, o que é algo muito positivo e posso dizer que é com grande satisfação que o estamos a fazer. Claro que infelizmente, no sentido de que não está a ser possível fazer tudo de forma a que possamos já começar os programas todos de uma vez. Portanto, vamos começar as coisas agora gradualmente. Ainda posso desde já também dizer que temos um dos nossos colaboradores para voltar muito em breve, mas que ainda não foi possível confirmar a sua vinda. Mas posso e também dizer que dois dos programas habituais para já não vão já recomeçar por indisponibilidade das pessoas em questão para poder fazer o seu programa, né? O programa O About That e também o Universo para já não vão recomeçar enquanto as nossas colaboradoras não tiverem disponibilidade, porque infelizmente isto tem sido uma fase complicada, em que, bem, vou parar aqui um bocadinho, aqui da minha caminhada, tirei este bocadinho de ter que vir aqui fazer uma caminhada para fazer este programa com vocês, mas por uma pessoa que quer respirar não consegue. E pronto, como estás a dizer, isto tem sido uma fase muito complicada em relação ao confinamento e à pandemia, ou que tem feito com que as pessoas não estejam a ter tanto tempo como desejado. E claro, como em tudo na vida, as pessoas têm as suas prioridades neste momento pré-definidas e estão a trabalhar com a sua antelas. Mas posso dizer-vos aqui com grande alegria que muito em breve, tanto
Tanto a Sofia como a Yolanda depois estarão de volta com a gente, com os programas excelentes que elas têm produzido até hoje e com toda a informação de qualidade que vos podem dar, que é sempre algo muito benéfico, principalmente para vocês que são o nosso público e que trabalhamos acima de tudo a pensar em vocês. Mas posso, pronto, desde já então dizer que vamos então começar já no dia 3, que é já na quarta-feira, que vamos começar com o Carlo Brocanel, um programa do Carlos Melo, que vai já começar no dia 3, e vamos dar continuidade a partir daí. Posso também desde já dizer que agora durante os próximos dias vamos já pré-definir e lançar para online aquela que vai ser a grelha da programação para que vocês possam ter sempre na página os vossos programas, possam sempre seguir os vossos programas favoritos no dia que vai ser pré-definido. E claro, ao domingo cá estaremos dentro do possível para podermos fazer as noites de quiz. Noites de quiz que ainda estão a ser trabalhadas e pré-definidas, porque devido à situação que temos estado a passar, como estava a dizer antes, não tem sido possível para todo o grupo estar disponível nas alturas que seria necessário, dentro do possível, ter o pessoal disponível. Portanto, ainda está a ser reestruturado, mas mesmo que não comecemos agora em breve o quiz, muito, muito em breve, teremos essa oportunidade para o começar e para podermos estar aqui aos domingos à noite com vocês e termos aqui umas sessões muito, muito porreiras de perguntas e respostas e bastante divertidas. Acima de tudo, que é aquilo que se quer. Não só podemos falar de cultura, mas também podemos chegar ao final e ter tido um tempo muito divertido. Pronto, vou só aqui também para o nosso público no exterior fazer aqui uma apresentação em inglês o mais resumida possível. So, right now I want to speak to all our viewers abroad. As I was saying in Portuguese, we are now starting this new season, starting in March the 3rd. And we have a new collaborators in the program, which we are very, very happy for that. I can say right now that we are starting on March 3 with one of our new collaborators, in this case Carlos Mel is starting with us on March 3, and we are also having a program all spoke in English. That will be at least one of the two programs we hope to have here spoken English in a weekly basis. In this case will be on the Thursdays with Wojtek Juszkiewicz, our friend from Poland, and is the Think About, and possibly on Fridays with our friend André Perdigão, but it's still something that we are not 100% sure how it's going to be worked. I want to say thank you to and welcome to the new collaborators of the program, of the platform. In this case, to André, to Wojtek, and to Diogo, that will have his program on Mondays. And last but not least, the return of Carlos Mel, which we are very happy to have him back. I also want to thank all of you to that being patient during this time. Sorry, but my phone was having a small problem. It's having a small problem with image. I'm just working out. Okay, it's everything okay. So I'm very happy
of you to be patient and wait for the new season to start. We are having in a few days a grill with all the programs, so you can all watch your favorite programs, and I hope to see you here in the... Muito obrigado e até a próxima.